aspas formar a proteína. RNA mensageiro é produzido pelo DNA, chegando até o citoplasma, a proteína já vai se formar. O segundo é o RNA transportador, que leva aminoácido ao poliribossomo. O terceiro é o receptor de função estrutural, chamado ribossomo para tradução. Vai mandar o vídeo. Não, vocês vão mandar a letra.